thing popping up. It's just, it's fine. It's still recording, okay? Oh, okay. It's just saying that my battery is dying. Okay, tá filmando já. Yeah. Shall we? Vai! Oh my gosh, I'm so bad! Vai, gente! Bom, sério, cara de sério, gente! Cara de sério! Os caras! Vamos, gente! É de sério! Para de ignorar! Ok, ok, bebê! Pega a pana aí! Vamos? Jesus, oh, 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 oh.
Jesus verá quando em meus olhos olhar. O que Jesus verá quando em meus olhos olhar. Are you done? Yes, you're done. That sounds like a good one, I guess.